é Fernando Vieira e esse é o terceiro vídeo da série Jazz para Iniciantes. Então, se você ainda não assistiu o vídeo 1 e 2, sugiro que você volte lá, assista e depois venha aqui, porque na aula de hoje eu vou falar sobre a concepção escala-acorde. No vídeo 1 eu falei sobre o padrão shuffle, falei da articulação do jazz, o ligado no upbeat e também falei sobre ghost notes. No vídeo 2 eu mostrei duas escalas que dão a liga do jazz, que é a escala de blues e a escala de bebop. E agora eu vou falar da concepção escala-acorde. Então, para o músico de jazz, escala e acorde é a mesma coisa. Então, quando você fala dórico, na mente dele vem a escala dórica, ou o modo dórico, que é o segundo modo da escala maior, tônica, segunda, terça menor, quarta, quinta, sexta, sétima menor e oitava. Então ele já pensa nessa sonoridade. E também no acorde que essa escala gera, que é um acorde menor com sétima, nona e décima primeira. Então, já pensa logo no arpejo desse acorde. Toda a sonoridade do modo, né, tá na mente dele. Lembrando que modo não é shape, não é forma de escala. Modo é uma maneira de você obter uma escala a partir de outra. Então, quando você fala em ré dórico, mesmo que ele tenha as mesmas notas de um dó maior, por exemplo, um dó jônio, no ré dórico você tem que enfatizar outras notas. Não significa que você tem que começar todas as suas frases, o seu improviso, no ré, por exemplo, aqui na tônica. Não é isso. Você apenas tem que enfatizar as notas certas desse modo, que são as notas características. Então, como essa é uma aula apenas para iniciantes, eu não vou entrar nesses detalhes. Se você quiser aprender mais, eu tenho o curso Teoria do Jazz e Arte da Improvisação. Você pode se aprofundar sobre esses e outros assuntos também relacionados. Então, toda vez que um músico se depara com uma cifra de um acorde, por exemplo, ele pensa logo no modo ou na escala que seria a melhor escala para aquele acorde. E ele pode fazer tanto tocando em graus conjuntos ou em sequência, ou com intervalos. Pode pegar intervalos de terça, por exemplo. E aí ele vai ter o arpejo, né, que são as notas do acorde tocadas uma depois da outra. Seria o arpejo. Pensar assim, ele pode empilhar até intervalos de quartas, né, fazendo a famosa harmonia quartal, né? Que tem a sonoridade um pouco mais moderna. É muito comum no jazz. Então, toda vez que o músico de jazz está improvisando, ele está pensando no modo que gera aquele determinado acorde. Então ele pode tocar as notas em sequência, como escala, ou em arpejos. O arpejo, por ser as notas do acorde, tem as melhores notas, que dão o esqueleto da frase, né? Como se fosse a estrutura da frase. Você nem precisa estar tocando harmonia para você sentir a harmonia da música, a partir dos arpejos. O resto, as outras notas, ele usa só para engordar. Então, por exemplo, o arpejo está aqui. Eu posso engordar isso com notas da escala. Mas eu estou sempre de olho nas notas do arpejo para resolver as frases, né, que seriam as notas de chegada ou notas de resolução. As outras são as notas que estão dentro da escala e que eu uso para dar só uma engordada, como se fosse a carne em volta do esqueleto. E eu também posso usar notas fora da escala, desde que o esqueleto seja bem estruturado, eu posso engordar com notas até fora da escala. Não é que o ouvido vai aceitar bem. Então isso é chamado de cromatismo, né? Você cromatizar as frases, né, com notas fora da escala, né? Você pode fazer isso desde que você tenha na sua mente
as notas de chegada, ou notas alvo, ou nota do esqueleto bem determinada, né? Aí você pode improvisar à vontade com notas de cromatismo, que vai soar muito bem. Você tem que só tomar cuidado com isso. Na parte forte do tempo, você tem que estar com notas do arpejo. Nas partes fracas, você pode estar com qualquer nota, inclusive notas cromáticas, notas fora da escala. Então, o ouvido aceita bem, né? Por quê? Porque na hora do tempo ou parte forte, eu estava com nota do acorde. Eu criei ênfase, não é? Eu permaneci naquela nota na hora certa. Não existe nota certa, né, para um músico de jazz. Existe a intenção certa. Então, se você está com o ritmo certo, mesmo que você toque notas fora da escala, vai soar bem. Sua frase tem que ter uma intenção rítmica bem definida, para que você possa usar esses cromatismos e a música soar legal, né? O fraseado soar legal. É isso aí. Então esse foi nosso vídeo sobre a concepção escala acorde. Curte aí o vídeo, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal. Um abraço e a gente se vê lá. Isso me atrapalhava naquela época, tocar guitarra, aprender a tocar um instrumento harmônico como esse. É um instrumento bem complexo no YouTube, sem muita referência de pessoas, né, que davam aula. Não só pessoas, mas como eu não saber o que aprender, o que começar, por onde começar. Como músico, né? Me ensinou a tocar tudo que eu sei hoje, para ser sincero. Mais pra frente ele lançou o curso Teoria do Jazz, onde eu me inscrevi, porque o curso tem um material excelente e ele fica à minha disposição
a qualquer hora do dia. Se eu posso voltar da onde eu tenho mais dificuldade, final de semana, feriado. Então eu tenho ali o curso à minha disposição, que me fez amadurecer e aprender a evoluir muito mais no instrumento e nesse estilo do jazz. O rock and roll, a fritação na guitarra e o blues. Só queria buscar algo mais, eu queria algo mais complexo, eu queria poder sentir as notas, o campo harmônico, eu queria poder patinar sobre as notas. Eu tinha muita dificuldade nisso, porque eu sabia, era viciado muito em desenhos, em padrões, de escalas, etc. Foi aí que eu decidi procurar um profissional. E eu tinha um amigo que falou bem assim: cara, eu conheço um cara que vai te colocar no caminho do jazz, te recomendo, sei que ele é bom. Explicado passo a passo foi a única forma de conseguir aprender. Eu tenho um pouco de dificuldade de concentração, de aprender as coisas, mas o método foi essencial para poder entrar e nunca mais sair. Desde que a música entrou na minha vida, eu já sou meio uma nova pessoa. Com a música eu viajo. Eu posso passar o dia todo estressado no trabalho, eu chego em casa, faço um pouquinho de exercício na guitarra, tento tirar uma coisa nova, um fraseado novo, que já me enriquece, me relaxa, me faz acreditar que as coisas são possíveis através da música. E hoje eu sou uma pessoa que acredita em realizações e sonhos, acredito que a música pode transformar, pode até curar. A música tem o poder de entrar no coração, transformar, abrir vias, permitir que histórias se aconteçam através da música. Isso é que eu acredito. Pelo YouTube, quando fui procurar alguma coisa sobre a escala menor melódica. Não sabia, na verdade, como aplicar ela, nem o que ela significava, né? Mas eu tinha vontade de aprender jazz e vi que todo mundo falava dessa escala. Primeiros resultados que apareceram, um vídeo dele, que inclusive já teve uma boa repercussão, né? Um vídeo bem explicado, simples de entender, que já dá uma luz, assim, para quem pretende usar, fazer esse tipo de som, né? Os resultados que eu tive com o curso da teoria do jazz, eles foram bem transformadores, porque quando eu comecei a fazer o curso, eu realmente estava num nível assim, pode-se dizer que eu era um analfabeto musical, né? Que apesar de tocar alguma coisa antes, eu não tinha estudado a teoria, nada a fundo, né? Então eu estava preso, por exemplo, numa tonalidade só, que para a maioria dos guitarristas é Mi menor, né? Ou Sol maior, ou Lá menor, Dó, né? Enfim, essas coisas. E eu não conseguia improvisar nada mesmo. Era algo bem, bem fraco, né? Bem pobre. Porque eu estava acostumado simplesmente a tirar músicas, né? E tocar. Na época eu tocava rock, heavy metal, essas coisas. Dava muita atenção para a opinião de leigos que diziam que você toca bem tudo e tal, mas no fundo eu sabia que não era, que estava faltando alguma coisa. Inclusive o Fernando enfatiza muito isso nas aulas dele, que não adianta você passar para o próximo passo se o primeiro você ainda não concluiu com perfeição, né? Então eu tô levando isso ao pé da letra mesmo e acredito que isso foi uma das coisas que mais me fizeram evoluir, né? Não pular etapas, ter essa paciência, segurar a ansiedade e, de fato, aprender aquilo que está sendo proposto, né, sem negligenciar, sem desmerecer. Um assunto, por mais simples que seja, às vezes é o que faz a diferença na hora de tocar.